Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, e no vídeo de hoje vai ser montando as malas maternidade, as bolsas maternidade do baby. Já estou grávida de 37 semanas, beirando as 38 semanas, e todos os dias vocês falam pra mim: Carla, arruma essa bolsa, Carla, mulher, o Wallace vai nascer, você vai ser pega despreparada. E hoje eu resolvi vir aqui montar as malas maternidade do baby com vocês, né? Pra vocês, eu já assisti alguns vídeos para me ter uma noção, não ficar perdidinha aí no que levar, no que não levar. Vocês sabem que eu sou mãe de segunda viagem, porém Tutu não teve isso por ser prematuro, então eu não montei bolsa, não cuidei dele na maternidade, mas essa gravidez vai ser diferente, né? Vou mostrar pra vocês a barriguinha aqui, ó, que o Wallace está aqui, ó, grandão. Barriga parou de descer, tava mais descida esses dias, mas agora tá contida, ó. E mostrar para vocês agora as bolsas, né? Com mais detalhe. Vou virar a câmera para vocês verem cada detalhe dela, que elas são muito lindas. Olha, gente, essa daqui é a mala, né, pequenininha, a bolsa de passeio. Coisa mais linda. Que delicadeza. Escrito Wallace aqui na frente, com pedrinhas, né? Cheia de detalhes, rica em detalhes. Atrás ela é lisa. Ela é esse azul marinho aqui, perfeito, maravilhoso. Tem um bolsinho, ó. E essa daqui é a mala maior, né? Que é a mala de, não vou dizer de passeio, mas é aquela bolsa que cabe bastante coisa. Também a mesma coisa, aqui tem um bolsinho cheio de detalhes, o nome do Wallace. Aqui atrás ela é lisa, tá bom? Ó, que coisa mais linda. Aqui dentro ela tá cheia assim. Eu tinha colocado uma almofada para ela desamassar, que tava toda amassadinha. E essa daqui eu coloquei uma coisa que eu vou levar pra maternidade. Aqui, ó, tá a alça da bolsa. E aqui um trocador que eu vou levar, tá bom? Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser passar um paninho aqui nessas bolsas com álcool por dentro, tá? Vou montar a mala aqui em cima da banheira do bebê, tá bom? E da cômoda aqui também. A primeira coisa que eu vou fazer é passar um álcool nelas e separar as roupinhas aqui para vocês verem cada troquinha que eu vou levar. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Can we stop the clock and rewind? Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? I gave my all to deserve ya. Begging on my knees just to show ya. You're the one I want and I love ya. No, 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 no lie. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much. Gente, separei aqui agora, tá? Esses aqui são os saquinhos que eu comprei pela Shopee, tá vendo? Pra poder fazer, arrumar as coisinhas todas do baby aqui dentro, ó. Ele é um saco bem grandão, então eu vou usar ele pra poder colocar as troquinhas do bebê aqui, tá bom? Eu separei tudo, todas as troquinhas, como? Vou mostrar pra vocês agora. Uma fralda, eu resolvi levar essa daqui, que era a turma da Mônica, porque ela diz que é de 3 a 6 quilos, e ela é a menorzinha que ele tem, tá? Ó, ela é pequititita, tamanho da minha mão. Aí também tem um paninho de boca. Ele é bem simplesinho, ó. Ó, bem simples. Aqui tem uma luvinha. Ó, uma luvinha. Uma meia. Aqui tem uma touca. Uma touquinha, ó. Aqui tem um body. Ó, o bodyzinho que eu vou levar. Essa daqui vai ser a primeira troquinha do bebê, tá, gente? Vou deixar aberto aqui, que é pra vocês verem melhor. E esse daqui é o macacão.
que eu estou, assim, bastante dúvida, porque ele é muito quentinho. Se tiver um dia de muito calor, acho que o bebê vai sofrer aqui. Vocês viram que não tem calça? Deixa eu colocar tudo aqui pra vocês verem. Vocês viram que não tem calça? Por quê? Esse macacão é um macacão muito quentinho, tá? Muito quentinho. Então, eu resolvi que eu vou colocar o quê? Eu vou colocar o bodyzinho nele, a meinha e só o macacão por cima, tá? Porque ele é bem quentinho aqui embaixo, ó. Aí, ficou desse jeito. Ficou desse jeito tudo que eu vou levar pra primeira troquinha do bebê. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer pra dobrar, pra poder colocar tudo dentro do saco, tá? Eu vou virar ele assim. Aqui eu dobro essa primeira parte, ó. Arrumadinho pra não amassar muita roupa, né, gente? Aí dobro essa outra parte aqui também, ó. Ó, sempre tudo bem alinhadinho. Eu vou colocar tudo aqui pra dentro. Aí isso aqui eu dobro, ó. Essa parte aqui. Eu dobro assim, tá vendo? Eu fiz isso com ele. Vou deixar assim. Né? Se ele não soltar. Aí, eu pego essas coisinhas aqui, ó, meinha, essas coisas, pego o body, dobro desse jeito aqui, ó, que todo mundo dobra body assim, né, eu não sei, mas eu sempre gostei de dobrar bodyzinho assim. Aí, ele vai ficar assim, ó, ponho aqui dentro, se tivesse a calça, eu colocava a calça aqui por baixo, ponho o bodyzinho, tem a toquinha, dobra a toquinha no meio, põe a toquinha, coloca a luvinha e a meia, espalhadinho pra não ficar só em um lugar também, né? Põe a fralda e o pano de boca, ou então, pano de boca aqui por baixo, é melhor. E a fraldinha aqui por cima. A gente vai fazer o quê? A gente vai fechar ele assim, tá vendo? Como ele tem isso aqui... Eu poderia colocar isso aqui pra dentro, também, assim, ó. Coloco tudo aqui. E fecho dessa forma. Calma aí que aqui vai, gente. Uma hora vai. E fecho assim. Ó. Tudo que eu vou precisar pra troquinha do bebê aqui dentro. Aí a gente pega o saco. Que eu falei pra vocês que é um saco muito espaçoso. E coloco a troquinha aqui dentro. Pode ser dessa forma. A gente fecha, porque não tem mais nada pra colocar. Tá vendo? Aqui, gente, é a próxima, é a segunda troquinha, tá? Resolvi colocar um lookzinho amarelo, que eu acho que é bonitinho, né? Um amarelinho, ó. Esse aqui é bem menorzinho que o outro, ele só é comprido. Mas esse daqui é RN, tá? O outro era P. Aí tem a fraldinha, a meinha amarelinha também, uma luvinha branca e uma touquinha branca também, ó. Esse daqui também tem touca e esse daqui também tem esse paninho de boca, que não é amarelo porque não tem nenhum amarelo. Mas é assim, ó. E a calça, né, e o bodyzinho. A calça amarelinha e o bodyzinho também amarelinho, tá bom? Então, essa daqui é a segunda troca, eu vou montar de um jeito diferente pra colocar dentro do saquinho. Deixa eu pegar o saquinho aqui, que esse aqui eu vou ver se eu monto diferente daquele. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know.
selfish and made you believe. Gente, isso daqui já é a terceira troquinha, tá bom? É, vou mostrar pra vocês aqui agora. Ela é toda verdinha, eu acho uma graça. Bodyzinho verdinho, ó. A calça também verdinha. Aí aqui tá o macacãozinho que eu acho ele muito lindo, olha isso. Muito lindo, muito fofinho. Ele é o RN, só que ele é o RN maiorzinho, tá vendo? Aqui também tem a touquinha, a luvinha, a meinha e o paninho de boca. Ele é todo verdinho, ó. Tudo que tem nele é verde. Só a fralda aqui não. Aqui também tem a fralda, tá? Tô montando cada troquinha com fralda, com paninho de boca. Porque dizem que usa bastante isso lá, né? Então vou dobrar essa daqui da mesma forma que eu dobrei a última. Essa daqui já é a última troca e é a mais especial, porque é a saidinha maternidade do baby, ó. Que coisa mais linda! Com coletinho, com uma gravatinha, ó, que linda. Linda, né, gente? Linda, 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 ó. Isso aqui é a saidinha, aí tem um paninho de boca, aí tem a luvinha, meinha, a toquinha, tá? A calça, que eu não vou abrir porque não tem necessidade. E o bodyzinho de manga. Por quê? Porque essa saída ela é bem fininha. Se tiver frio no dia, aí eu ponho bodyzinho de manga. Ou então eu pego uma de uma outra troca, tá bom? Então, ó, vou colocar da mesma forma dentro do saco. As troquinhas estão todas aqui, tá? Ó, tem essa daqui que é a primeira. Essa daqui de baixo é a saída maternidade. Essa daqui é uma troquinha reserva, tá? Que eu fiz. É um macacãozinho simples, uma meia, uma touca, e um body e uma calça, tá? Só que eu não mostrei pra vocês porque ela é bem simplesinha, ela é reserva mesmo, sabe? Tipo, se alguma coisa aqui não couber, eu pego daqui. Se aquele macacão for muito quente, eu pego esse daqui. Então, ela é reserva mesmo, tá? Aí, no total, ficaram 5 roupas. É, são 3 pra ele usar, mais a saída maternidade, e uma troca extra. Aqui, ó, eu coloquei as coisinhas do banho. Aqui a escovinha de cabelo e o pentinho, aqui uma pomadinha, aqui o sabonete líquido dele, que vai ser esse daqui da Johnson, ó. Tá vendo? Johnson recém-nascido. E ali o lenço umedecido, que provavelmente não vai usar lá, porque na maternidade eles limpam, né? A gente limpa lá com o algodão, mas eu tô levando por precaução. Coloquei nesse saquinho aqui, ó, ficou tudo arrumadinho, ó. Tá vendo? E aqui tem a chupetinha do bebê, esterilizada já. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem, que dá um pouquinho de trabalho pra abrir. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Eita, ainda bem que caiu tudo fechado. Deixa eu coisar aqui, ó. Agora saiu. Vou passar um pano por fora de novo, tá? Caiu no chão. Mas, ó, a chupetinha esterilizada. De 0 a 6 meses. E o potinho. Aí, antes de colocar na bolsa, eu vou passar mais um paninho com álcool. Aqui dentro, ó. Também é difícil de abrir. Eu coloquei o álcool 70. E coloquei alguns cotonetes que lá não tem cotonete, tá? É uma coisa que eu sei que não tem, mas tem gases pra poder limpar o umbiguinho. Então, ó. Essas coisinhas aqui. Coisa de higiene. Eu vou levar só um lenço, porque eu acho suficiente. Ali o sabonetinho, a pomada, negócio de pentear o cabelo. Aqui o álcool 70 e cotonete. Aqui a chupetinha, que provavelmente também não vai usar na maternidade, porque eles não deixam. Mas eu estou levando. E aqui as troquinhas. E aqui, gente, eu coloquei, ó, a coberta do bebê. Aquela cobertinha grossinha, sabe? Vocês que acompanham aí sabem qual que é. Aquela do Mickey, ó. Ela é grossinha. Não é tão grossa, mas ela é grossinha, ó. Tem um pano maravilhoso. Aí, essa daqui é a mantinha da saída, que vem escrito Wallace também, ó. Ela é bem linda. Linda, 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 com as coroas aqui embaixo, ó. Aí, tô levando essa manta e essa mantinha verde. Que ela também é uma graça. Uma graça, uma graça, ó. Ó, com esses babadinhos aqui embaixo. Linda, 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 né, gente? Então, 2 mantinhas. E uma coberta. Se eu achar necessário, não sei, porque esse mês de dezembro é um mês bem calorento. Eu coloco mais uma cobertinha fininha, uma mantinha, né? Fininha, mais grossa que essa, pra poder cobrir lá o berço, eu não sei. Comenta aqui embaixo se vocês acham que um cobertor e 2 mantinhas é pouco. Se for, né, eu pego mais uma cobertinha e coloco dentro da bolsa. Mas, por enquanto, é só isso mesmo. Aí, aqui, ó, tem
dois, três, quatro coelhos, tá? Ó, quatro coelhinhos. Esse aqui, e o amarelinho, ó. E uma toalha. Uma toalha só, Carla? Sim, uma toalha só. Que é essa daqui do príncipe, tá bom? Ela é de... Como é que fala? Atoalhada, tá vendo? Ó, própria pra trocar bebezinho assim mesmo, né? Então, uma toalha. Caso essa toalha suje e eu precise usar outra coisa, eu uso esses coeiros aqui, que eles são coeiros fraldas, tá bom? Ó, ó, coeiro fraldinha. Aí é isso, gente. Ah, e também a fralda, né? Carla, você vai levar quantas fraldas? Não vou levar muita, porque na maternidade eles dão fralda. E quando o quarto que eu fiquei, quando eu fiz a cerclagem, tinha fralda disponível, tinha um negocinho assim, tipo um armarinho, e ficava gases, tudo disponível. Se for assim, eu uso a fralda de lá mesmo, mas por precaução, eu vou levar umas 10, tá? Então agora, eu vou pegar a bolsa, e já vou na bolsa maior, tá? Que tá por aqui em algum lugar. Eu vou começar a colocar essas coisas aqui que são, que enche mais a bolsa. Eu coloquei aqui, mas essa daqui vocês viram que ficou lotada, abarrotada, né? Vê se eu tiro algumas coisas daqui, porque não coube as fraldas ainda. Não coloquei nem as fraldas e a bolsa já encheu. Ufa, gente, consegui colocar tudo aqui dentro. Vocês não sabem o quanto que eu tô suada. Essa daqui, ela não ficou assim, apertada. Mas talvez eu tenha, né, sei lá, não sei. Não tenha organizado direito, não sei. Mas, ó... Ficou todas as trocas do bebê, tá? Essa daqui é a primeira, aí embaixo é a segunda, a terceira, a quarta e a saída, tá? Então, aqui ficou todas as troquinhas. Eu não sei se eu colocasse pra cá toalha, o negócio do banho e as fraldas, se iria ficar melhor. E lá eu colocava as trocas, não sei. Eu vou deixar desse jeito. Vocês comentem aí pra mim, tá? E a chupeta também tá aqui. Vocês comentem aí se vocês acham que se eu fizer desse jeito, fica melhor. Então, aqui ficou todas as trocas e o negócio de chupeta. E aqui dentro, ela ficou meio abarrotadinha. Não tem nem como mexer muito, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês verem.
Ficou as 8. Eu coloquei 8 fraldas. Aqui as coisinhas do banho. Aqui é o negocinho de. De limpar o cordãozinho umbilical, de limpar o umbiguinho. Aí aqui ficou paninhos, os coeiros. Aqui ficou coberta e aqui ficou o cobertor. O cobertor ocupou, tipo, isso aqui tudo da bolsa. Então, o cobertor, acho que só vai ele mesmo, se ele levar mais algum. Eu vou ter que pôr na bolsa da mamãe. E pra fechar essa daqui, ó, não fecha com facilidade, tá vendo? Ó, ela começa a pegar e a gente tem que fazer assim pra poder fechar. Mas as malas ficarão prontas do baby, né, gente? Isso que é o importante. Se vocês acharam que eu esqueci alguma coisa, vocês comentem aqui embaixo. Carla, eu tô achando pouca fralda. Gente, pra mim é o suficiente, porque na maternidade eles dão fralda. E eu não ligo usar a fralda de lá, não, tá? Então, 8 fraldas tá bom. Quando acabar essas que eu tô levando, eu pego de lá e uso de lá e fica tudo certo. Então, gente, esse foi o nosso vídeo. Tá montando as malas maternidade, as bolsas. Como é que fala? Mala maternidade ou bolsa maternidade? Acho que é mala, né? Montando as malas maternidade do Baby Wallace. Eu achei que ficou muito montanhada, sabe? Muito apertada a primeira bolsa, que é a grande. Eu pensei, falei com a minha mãe, né? De colocar a coberta, aquela que tomou muito espaço do bebê, dentro da minha bolsa, que eu vou arrumar também. É, eu acho que eu vou colocar assim pra poder ficar menos apertada, sabe? Porque eu não gosto de coisa muito apertada, que quando eu for mexer vai dar muita bagunça. Mas é isso, tá? Comenta aqui embaixo se eu esqueci de alguma coisa que é importante. Comenta aqui embaixo o que vocês acham de levar o cobertor junto com a minha bolsa. Eu acho que não tem problema não, né, gente? Mas é isso, agora sim o Alce já pode nascer. Mas que ele fique ainda mais um pouquinho aqui no forninho, né? Mas se ele quiser vir também já pode nascer. Falta só a mamãe. Falta só agora a mamãe arrumar a mala maternidade da mamãe, né? Mas é isso. Beijos, tchau. Até nosso próximo vídeo.